Revelio. Olá. Como está sendo o seu primeiro dia? Olá, Samantha. É bom ver você de novo. Como está sendo o seu primeiro dia? Parece que você se saiu muito bem em feitiços. Eu tive sorte. Sorte de principiante. O William diria pra você não ser tão humilde e confiar nas suas habilidades. Mas ele costuma confiar um pouco demais nas dele. Preciso fazer a lição de feitiços. Não posso contar com sorte de principiante pra impressionar o professor Rony. Revelio. Lobisomens, o que vem depois? A revolta dos duendes de 1752? E no final, o ministro da magia era Alberto Butch. Não era, não. Ah, que divertido! Vou ficar assistindo e torcer para o garoto que te acusa de estar mentindo! Eu não tô mentindo, pirraça. Era Alberto Butch. Não mesmo. Era o Basil Fleck. Briga, briga! Belo ataque, moleque! O ministro era o Butch ou o ministro era o Fleck? Para, pirraça! Você vai deixar a gente encrenca! Você vai se encrencar, mas o pirraça nunca fica em xeque! Ela diz que é o Butch e ele diz que é o Fleck! Pirraça, chega! A gente vai ganhar uma detenção! E vocês também erraram. Foi o Hefesto Gore. Não era o Butch, nem era o Fleck! Mas vocês terão problemas com o professor Fleck! Aquilo! Revelio! Ficar se exibindo é coisa de trouxa. Revelio. Revelio. Isso é o seu melhor? Bombada! Levioso! Professora Hackett! Talvez vocês cheguem a ter poder suficiente para explodir uns aos outros.
Alunos chegam todos os anos e só há um crânio de dragão negro das Ilhas Hébridas. Um símbolo do grande ataque dos caçadores de 1878. Sei que ouviram falar. Bom, devem estar se perguntando como uma velha derrubou sozinha o maior cartel de caça a leste do país de Gales e viveu para contar a história. Sabedoria. Aos sábios, a idade importa muito pouco. Hoje vamos rever o feitiço que me salvou da morte pelas mãos dos bruxos das trevas mais vezes do que consigo me lembrar. Levioso. Levioso? Um feitiço de levitação? Levioso! Um oponente pego de surpresa se torna fraco. Quer se defender, Sr. Priwet? Não? Uma coisa que aprendi como inominável é o valor da simplicidade, principalmente no calor da batalha. Agora, vamos praticar o que aprendemos, aos poucos. Levioso! Agora, vamos tentar algo um pouco maior. Começar pelo feitiço básico. Viu como o boneco desviou o feitiço? Dessa vez, lance Levioso primeiro e depois o feitiço básico. Lembre-se, um oponente pego de surpresa se torna fraco. Como o Sr. Priwet me ajudou a demonstrar. Levioso! Bom! Agora, o feitiço básico. Muito bem. Muito bem. Mas a melhor forma de praticar é duelando. Vamos começar com vocês. Duelistas em suas marcas. Hora das boas-vindas de Hogwarts. Bom, eu quero um duelo justo. Usando apenas Levioso, feitiço básico e Proteco. Podem começar. Essa vai ser fácil. Protego! Leve meu rio! Isso complica as coisas. Levioso! Estupefato! Não tem sorte nenhuma nisso. Nada mal pra quem está começando. Você não deixa barato. Eu te desafiei e você provou que é capaz. Pontos para Corvinal. Agradeço, professora Hackett. Fiquei feliz por poder praticar. Se for parecido com o que vi hoje, podemos esperar grandes conquistas suas. Eu exijo que meus alunos sejam excelentes. São capazes de conseguir. E vão fazer isso. Duelar na aula é uma coisa, mas enfrentar bruxos das trevas ou duendes, o que é mais provável, é mais complicado que um caldeirão de Grindlows. Entendi, professora. Sugiro que pratique sempre que puder. Talvez o Sr. Sallow possa te dar algumas ideias para isso. E, mais uma vez, parabéns. Logo trarei mais tarefas para você. Muito bem. Chega de espetáculo por hoje. Estão dispensados. Ah, não gosto muito de duelos. Prefiro atividades mais amigáveis. Revelio. Sempre achei que Levioso fosse para iniciantes. Mudei de ideia.
Odiaria encarar a professora Hackett num duelo. Você duelou com o Sebastian. Ele é um grande duelista. Parabéns. Bom trabalho. Se souber os feitiços certos, os bruxos das trevas é que vão temer você, não o contrário. Foi divertido. Foi um duelo e tanto. Todo mundo vai falar sobre isso. Com certeza foi um bom treino. Treino? Não parece que você precisa de mais treino. A propósito, me chamo Sebastian Sallow. Não imaginei que você seria tão hábil com a varinha. Talvez não tenha sido o seu primeiro duelo. Na verdade, foi. Talvez eu leve jeito pra isso. Disfarce se quiser, mas você não me engana. Magia exige intenção e talento. Sabe, eu acho que você vai gostar de um certo clube de duelos exclusivo e não autorizado. Exclusivo e não autorizado? Conte comigo. Excelente. Eu estava certo sobre você. Se quiser aproveitar ao máximo seu tempo em Hogwarts, vai precisar quebrar as regras de vez em quando. Seja participando de um clube de duelos secreto ou entrando às escondidas na seção reservada da biblioteca. Precisa ser muito sagaz para que não peguem você. Agradeço, Sebastian. Vou ter isso em mente. Ótimo. Foi um prazer. Tenho certeza de que nos veremos em breve. Talvez em algum lugar não autorizado. Veremos se o seu desempenho hoje foi pura sorte ou habilidade. Procure o Lucan Brattleby perto da entrada da Torre do Relógio, caso se interesse. Até a próxima! Velho. Alguém foi atingido por uma vassoura amaldiçoada? Revelio! Quanto à sala, professora? Eu estava pensando a mesma coisa, Dick. Talvez você possa ajudar. Oh, desculpe o Dick. Ah, aí está você. Suas primeiras aulas foram produtivas? Foram sim, professora. O professor Rony e a professora Hackett disseram o mesmo. Parece que aprendeu bastante com o professor Fig antes da sua chegada. Aposto que há muito mais coisas sobre suas viagens que você não me contou. Não é mesmo? É só isso, professora. Entendo. É como fazer uma lesma lenta cantar um soneto. Enfim, você deve continuar desenvolvendo seus aprendizados. Falando nisso, pedi ajuda aos seus professores para acelerar seu progresso com algumas tarefas adicionais. Não sei se tenho tempo para tarefas extras, professora.
Você encontrará tempo. Vai se surpreender quando descobrir o quanto ainda não sabe. Inclusive, o professor Rony estará esperando você lá fora para passar a primeira tarefa. Pois bem, quanto à viagem até Hogsmeade que mencionei, vamos repor os suprimentos que você perdeu no caminho para cá, incluindo sementes, receitas de poções e feitiçarias. Agradeço, professora. E o Sr. Olivaras achará a varinha perfeita para você. Você se saiu bem nas aulas com uma varinha emprestada, mas vai perceber que a magia lançada da sua própria varinha é muito superior. Pode me contar mais sobre a loja de poções, professora? J. Pippin Poções possui uma grande variedade de ingredientes, mas raramente vende receitas. O professor Sharp pediu para eles reservarem algumas receitas específicas para você. Nunca ouvi falar em feitiçaria, professora. O que é isso? Feitiçaria é um tipo de receita usada para conjurar objetos. Explicarei mais sobre ela quando você começar a aprender magia de transfiguração. Tem um Olivaras em Hogsmeade? Sim. Muitas pessoas conhecem a loja no Beco Diagonal. Temos sorte de ter alguém como ele por perto. O Sr. Olivaras é um legítimo artesão e um talentoso fabricante de varinhas. Ele é a única pessoa que confio para escolher uma varinha. Quero chegar logo ao Hogsmeade. Muito bem. Gostaria que fosse na companhia de um colega em sua primeira visita à aldeia, para você não se perder. Quem sabe o Sebastian Salo ou a Natsai Onai? Percebi que gosta de andar com eles. Gostaria de ir com a Nat. Excelente escolha. A senhorita Onai é uma das nossas alunas mais talentosas e conhece a região. Ela vai te manter longe do pessoal do Victor Rookwood no caminho. Rookwood? Uma pessoa bastante desagradável. Se puder, é melhor evitar ele e seus parceiros, inclusive Teófilo Harlow, seu braço direito. Encontre seu colega na porta do castelo quando terminar a tarefa do professor Ronen. Não há tempo a perder. Quanto antes concluir seu dever, mais cedo poderá aproveitar uma cerveja amanteigada no Três Vassouras. Revelio! Ah, aí está você. Vai me ensinar um feitiço novo, professor? Eu tenho um feitiço extremamente útil. O feitiço reparador. Reparo. Ah, ele conserta tudo. Faz um objeto quebrado parecer novo em folha num piscar de olhos. Parece que pode ser muito útil. Com mais frequência do que você imagina. Como disse a professora Weasley, não sou o único que vai te ensinar feitiços fora das aulas para que você recupere o tempo perdido. Bom, outros professores também concordaram, mas primeiro você precisará completar algumas tarefas preliminares para aprimorar sua magia. Já separei algumas para hoje. Veja quais são e fale comigo quando terminar. Logo você estará lançando reparo. Por que preciso concluir tarefas antes de aprender reparo? Nenhuma lição ou aula se compara à experiência prática. Essas tarefas servem justamente para isso. E experiências assim são imprescindíveis para dominar novos tipos de magia. Vou começar imediatamente, professor. Revelio!
Professor, por que preciso concluir essas tarefas? Elas servem para você adquirir experiência antes de dominar novos tipos de magia. Boa sorte e nos vemos em breve. Este é o lugar certo. Onde será que está a página voadora? Aqui! Entendi. Revelio! Levioso! Revelio! Deve ter uma página voadora por aqui. Não fique se gabando só porque derrotou o Salo uma vez. Levioso! Uma boa alma poderia me ajudar? Aqui! Brilhante! Você tá bem? Não sabe quem eu sou? Zenobia Nook. A garota que todo mundo odeia sem motivo. Todos te odeiam? Por quê? Porque Hogwarts está cheia de valentões e estraga prazeres. Leandro Prewitt é um deles. Aquele sem vergonha e sem talento. Eu queria fazer novos amigos. Por isso eu trouxe a minha coleção pra sala comunal. Minha coleção de bexigas. Esperava que alguém quisesse jogar comigo. Você já ouviu falar de bexigas? É um jogo ótimo. Parecido com bolinhas de gude. Mas se perder, espirra um fluido fedorento em você. Bexigas? Parece um bom desafio. É o que eu tava tentando explicar pros outros. As pessoas podem ser malvadas às vezes. Só porque ficam encharcadas com gosma de bexiga. Não tenho culpa se perdem. Imelda é uma das piores perdedoras. Everett e Astoria são péssimos também. E agora esses perdedores tomaram minhas bexigas e esconderam em lugares bem altos pela escola. Que exagero da parte dessas pessoas. Nem me fale. Enfim, não sei como vou conseguir recuperá-la sozinha. Ainda não conheço os feitiços necessários. Mas talvez... alguém altruísta e com talento e que acabou de chegar no quinto ano possa me ajudar. Você tem alguma ideia de como podemos tirar as suas bexigas dos esconderijos? Se eu soubesse, eu mesma pegava. Quem escondeu as bexigas deu um jeito de subir até lá. Você não tem nenhum amigo na escola? É, não. A Nath me cumprimentou um dia, mas não disse mais nada. Vou ver o que posso fazer. Agradeço a ajuda. Se encontrar todas as minhas bexigas, volte e fale comigo de novo. Logo, logo eu vou voltar a jogar Toca da Serpente e 5 bolinhas sozinha. Revelio. Melhor ficar de olho em lugares altos pela escola e ver se acha as bexigas da Zenobia. Akio! Essa é uma das bexigas da Zenobia. Não entendo o motivo de tanto alvoroço. Velho.
filme. Revelio. Dakio. Revelio. Melhor ficar de olho em lugares altos pela escola e ver se acha as bexigas da Zenobia. Revelio. Revelio. Melhor ficar de olho em lugares altos pela escola e ver se acha as bexigas da Zenobia. Partindo para outra aventura? Revelio. Revelio.
Revelio. Melhor ficar de olho em lugares altos pela escola e ver se acha as bexigas da Zenobia. Revelio. Melhor ficar de olho em lugares altos pela escola e ver se acha as bexigas da Zenobia. Revelio! Akio! Levioso! Revelio. Melhor ficar de olho em lugares altos pela escola e ver se acha as bexigas da Zenobia. Revelio. Transfiguração humana é algo perigoso. A Xerox mora no poder que transformaria no passado. Nem orelhas de raposa. Pra mim, ficou melhor assim. Minha tia diz que devo ir pra Hogwarts. Revelio. Akio. Você nem imagina como era inconveniente viajar entre eles. Essa foi a última bexiga da Zenobia. Tenho que falar com ela.
velho. Revelio. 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 Espero que você tenha tido mais sorte do que eu para encontrar as bexigas. Olá, Zenobia. Achei todas as suas bexigas. É sério? Achei que fosse impossível. Como conseguiu? Bom senso e magia básica. E então? Pode devolver as minhas bexigas? É claro. Elas são suas, afinal. Ah, maravilha! Vou dedicar todas as minhas futuras vitórias a você. Falando nisso... Agora que recuperei as bexigas, espero que alguém queira jogar comigo na sala comunal. Depois desse trabalho pra recuperá-las, acho que vão todos querer jogar. É uma boa ideia. Não é? Ai, vai ser tão divertido rir dos perdedores fedorentos. O que não me inclui, é claro. Muito bem, aí vou eu. Me deseje sorte. Suas primeiras tarefas não foram... Eu concluí as tarefas, professor. Maravilha! Você sabe bem como usar feitiços básicos. O que me diz de tentarmos o velho feitiço reparador? Lembre-se de ter cuidado com a pronúncia e com os movimentos. Quero que faça com vontade. Agora, prepare a varinha. Sim, senhor. Lembre-se, sua varinha é a condutora da sua magia.
Isso mesmo, muito bom. Se quiser praticar mais concertos, tente com aquela estátua quebrada na alcova perto da água. Dizem que ela simbolizava um coração partido. Talvez um amante rejeitado tenha decidido destruí-la.